Fala galerinha, beleza? Tudo bem com vocês? Pessoal, nesse vídeo aqui nós vamos fazer o quê? Nós vamos abrir essa caixinha aqui que o nosso amigo Antônio mandou, que é membro do canal. Aproveitar e mandar abraço pros três membros aqui, tá? Pro Rogaziano, pro Marco César e pro Cássio, beleza? Pessoal, nosso amigo Antônio enviou essa caixa, dentro dela tem uma placa de um Super Nintendo 001. Vou abrir pra vocês verem aqui. E essa placa não está funcionando, tá? Ele mandou somente a placa, não mandou nem offboard, nada. A gente vai fazer o restaurar ela, deixar ela impecável após essa vinheta, tá? Vou pedir pra você, se você ainda não for inscrito no canal, para se inscrever, deixar seu like, compartilhar esse vídeo com os amigos e não se esqueça de deixar um comentário bacana aí embaixo, tá? Junto também no projeto da impressora 3D. E é isso aí, após a vinheta, vamos então dar uma geral nessa placa do 001. Olá então, pessoal! Essa aqui é a placa, nosso amigo Antônio, tá? Ó, no AV não tem sinal. No cabo RF, ó, com sinal. Olha lá. Então vamos ter que mexer e ver o que tá acontecendo com ele. Galerinha, então percebemos aí que ele tem sinal, né? Pelo cabo RF, mas porém não tem sinal pelo AV. Então, duas coisas podem estar acontecendo. Pode ter algum rompimento de trilha na parte de baixo da placa, ou pode ser ter alguma coisa na área dos capacitores ali. Vamos tirar a placa traseira aqui. É, normalmente eu não gosto que envia só a placa, eu gosto que envia já a carcaça junto. Depois que for enviar pelo correio, eu acho que não fica tão resistente. Porém, vamos lá. É, nós temos que pensar a primeira coisa, que o vídeo ele vem nesse sinal aqui, ó. Aqui é o áudio e esse aqui é o vídeo. Então a gente vai ter que começar a examinar para ver se tem alguma trilha rompida aqui no vídeo. O que eu vou fazer? Ah, tem outra coisa também que eu percebi, ó. O capacitor grande está com a ilha rompida, ó. Tá? Então, o que eu vou fazer é tirar o offboard de fora. Vamos tirar esse dissipador de calor. Ah, a princípio, a gente não vai mexer na transcodificação dele. Vamos deixar ele aqui em Palm M. Vou conversar com nosso amigo Antônio, ver se ele vai querer que a gente faça essa transcodificação, deixar ele em TSC. É, e de qualquer forma, eu preciso primeiro consertar a questão do vídeo. O problema não é em TSC, não tem nada a ver com transcodificação, porque você percebe que pelo RF ele está funcionando. Existe sim uma gambiarra que pode ser feita, que seria passar o sinal do RF direto para a TV. Porém, eu não gosto muito dessa ideia não, tá? Ele acaba, vamos dizer para você, tendo uma imagem menos pura, tá? Então vamos ver o que a gente pode fazer aqui. Dá uma estudada na placa. Só tirar pra gente ver aqui, parece que já foi feita uma troca de capacitores, né? Vamos ver se tá bom o serviço, tem alguma coisa para fazer. Foi feita aqui. É, a solda, acho que foi o próprio Antônio que fez, a solda não tá ruim, mas não tá 100% também. Pode ser que eu tenha que refazer essa solda, mas eu acho que não é o problema na solda dos capacitores. Eu vou refazer de qualquer forma, para deixar no meu padrão aqui. Então eu vou pausar o vídeo, eu vou examinar a placa e vou estudar aqui e já volto. Galerinha, muita coisa eu fiz e agora eu vim explicar para vocês tudo que eu fiz nessa placa, tá? Vamos lá, o que você vai ver a princípio aqui. Troquei o fusível, coloquei um fusível original com filamento para ficar mais estético. Arrumei todos os capacitores, estava com ilha rompida, fiz aqui com certinho, coloquei os capacitores do jeito certo. Recoloquei um capacitor de 1000 aqui, soldando por cima porque romperam as trilhas embaixo, fiz um serviço legal por cima. Aqui também, tirei aquela putz gambiarra que estava aqui, ó, transcodificação, passei novamente para a NTSC, o nosso amigo Antônio pediu, tá? Então mais me tirei, abaixei o pezinho aqui do BA e soldei, já mostrei um vídeo isso, tá? E o mais legal, por que ele funcionava por RF e não funcionava por AV? Daí eu vim aqui fazer um rastreamento, você viu que é tão serviço feito aqui. Aqui, pessoal, tem vários componentes queimados, tá? E se você seguir a trilha do vídeo, ele vai vir nesse componente aqui, ó. O que a gente faz, no caso, no 001? Muitos técnicos optam em puxar do RF direto pra cá. Dá certo? Dá certo. Não fica ruim? Não, não fica ruim, tá? Mas aquela vez que eu puxei o AV, o áudio aqui, pra mostrar num vídeo, o pessoal achou ruim. Eu falei, não, vou puxar pelo RF, para não criar intriga. Então você faz o que? Isso aqui é um sistema que é usado e assim
e muitas assistências. Você faz o que? Você puxa um fio aqui, ó, desse resistor, que aqui é o R30, para esse outro resistor, que é o R33. Esse fio vai fazer um balançamento de vídeo, tá? Vai mandar o vídeo para cá e vai voltar a funcionar. Usei um fio de destrave, que é um fio mais fininho, mais bonitinho, mais estético, tá? Não aconselho você colocar nenhum tipo de capacitor aqui, porque não vai nada, vai mudar. E a imagem ficou show de bola. Então, vamos aqui pôr o dissipador de calor. Lembrando que esse game não veio, tá? A carcaça, não veio o botão do liga e desliga. E não veio também a entrada dos conectores, os controles, né? Então, eu vou com vocês aqui fazer o teste, tá? Não vou testar lá na televisão, vou testar aqui na própria bancada. Vou pôr uma carcaça provisória na parte de baixo para fazer o teste, beleza? Então, você vai ver eu colocar na carcaça aqui. Na realidade, eu só coloquei pra gente poder fazer o teste legal na televisão. Show de bola? Então vamos aqui passar então a pasta térmica. Aconselho você a passar. Até esses dias publiquei um vídeo de um colega nosso. Cara, o vídeo dele ficou fenomenal a respeito sobre a necessidade de passar a pasta térmica no regulador de tensão. Deixei lá, tá? Na comunidade do canal. Se você tiver a curiosidade, depois vai lá na comunidade lá, o vídeo tá lá, um link pro Facebook, tá? Muito legal, eu achei bem interessante. Se você tiver a curiosidade, passa depois lá, que ele explicou basicamente o que eu explico no vídeo, mas de uma forma mais técnica. Achei bem legal o vídeo, quero parabenizar, o vídeo ficou top, tá? Mas entra na comunidade pra ver lá. Então, galerinha, vou pegar agora uma parte de baixo, tá? Não é nem 001, tá? É uma parte de baixo que dá pra pôr um 001 dentro, só pra gente fazer um teste. Acho legal, tá? Então aqui não tem nada a ver com a parte do game do nosso amigo Antônio. Vamos fazer o teste mesmo, pra mostrar pra vocês como que ficou a qualidade do game, tá? Então aqui eu tenho uma parte de controle que é minha, então pra vocês verem aqui. Isso aqui, ó, é uma coisa de outro mundo. Esse flat aqui da Nintendo, vou falar real pra vocês. Foi feito para você não mexer. Dá muito problema. Aqui eu vou colocar dois, até providenciei aqui, dois parafusinhos, só pra gente segurar o slot no lugar. Eu sei que não é nem, esse aqui nem parafuso do Super, né? Mas a questão é só pra gente poder pôr o game aqui para não ter perigo de ficar com mau contato. Pro botão liga e desliga. Então eu vou pausar aqui e vou testar com vocês. Galerinha, você pode ver que é a mesma placa, tá, pessoal? Tá? Vou testar com vocês aqui. Vou pedir pra você, se você ainda não for no canal, pra se inscrever, deixar seu like, compartilhar esse vídeo com os amigos, tá, pessoal? Vamos lá. Olha lá, NTSC, tá? E ficou, cara, top, top mesmo, ó. Com muito boa a imagem. O som ficou muito bom. E tá resolvido o problema. Tá top. Tá esse game aqui. Ficou balinha, balinha, balinha. Brinquinho de orelha. Show de bola. Curti muito. Ó, o Z01 aí, ativa novamente. Obrigado e falou, galerinha!